Yang, pelo amor de Deus, sai daí, ligação das trevas, pegou, vai, você pegou, mas olha só, o Joxer foi lá, operou o milagre, salvou seu companheiro, vira tudo em cima deles, vivo o Cage, o Lucas ainda tenta segurar, ultimate do Gax, consegue uma neutralização em cima agora também do Chase, vão pra cima na sequência do Arangelus, já são 3 eliminações, 3!